Frans Carla Dreumer School te celebrar a we promesion di anang di anje escolar 2004-2005. Combi e iniciativa aqui? Na primeiro lugar, danke pe espacio. E iniciativa bindi nos cabes di school, que fra unina Corsen. Engela que tu nko skut existi hopi tempo kava, pero tu un tradition americano. International School na Corsau, que na mesta celebre, pero escola maneira, por exemplo, dos scholen, erka, FPCU, nunca não chega de para que tu anto para ban celebre. Então agora nós vamos fazer research, ela três sedes lanti, nós fazemos research anto nós a ideia aqui fantástico. De com por sobre é não uma celebração só, é um estímulo para nós muito não para não seguir assim não bem. Nós começa foi agosto, nós vamos com 15 januari, te weet dat geen dia de school, geen dia kuba carga botas bij school kon, geen dia babi sibo uniform, geen dia kuba sim dariba bo stoel den klas, geen dia kuba kome bo pan na school, geen dia kuba sim ba tra huiswerk. En dan onze basa nos mes riba diferente kos di geen. Esa etapa de party na nos biza kun onze sim na, en to den klas tambe. Geen palabra, geen spreekwoord, geen whatever. Het thema kon ons ding, bang mensen als geen bestia. Die ik het thema die bestia. Bang regala geen hende december algo. Se no logra, nos ha decidido ahora aquí, nos te bang cada klas, te bai spaar geen blekje die comestibel. En toen nos te bai entrega saki na instantia na, ku te trago hende na menos pudiente, seita é muito mais chiquito, os na mais grande que tá conta de cheng vai mais leu, não sei se é com cem, por sobra não tem geld só mas não também tem classe, então eu retorno muito por trazer florin, se a eu vou trazer florin, mas ambos vou trazer florin, nós as maestro também, nós a hasi é loucura de tur dia, nós te mando carro, então turbo sem loja, não podemos ter meu pote mano, podemos cobrir tira de, então se não nós bem cera para nós cera cheng florin. Então nós vamos regalar pessoas que têm menos pudiente, menos recursos, nós vamos regalar essa aqui em cooperação com outra instância que nós trazemos na escola. Também é para muito estímulo, para te sim, é para dar uma back também e para celebrar também. A intenção para seguir celebrar o dia de escola cada ano escolar a trove? Olá, Monique. Me te quero, depois de é éxito aqui, me te quero, meu colega, eu te seguro, seguro. Lo que sigue que proyecto aquí, eigenlijk nos que estimulan otras escuelas también, pues obra increíble con mayor alumno, tour instancia, bota drenta bookhandels, bota de uno que bota de die Reumer School, no bota sanga en que en ande un cos, anto, esta estimula, pues obra, para que tú te, xen día pasa, xen día que va bien escuela, anto, ¿visabos serio? Sí, nos te van a seguir con él.